Hoje é o dia do Rio. Para marcar a data, atividades que iniciaram ainda ontem seguem nesta quinta-feira. O Instituto Água e Terra, com parcerias como o TFPR, Sesc e Unimed, realizaram nesta manhã uma limpeza à margem do Rio Ligeiro e plantio de mudas de árvores. Essa iniciativa ela está sendo feita pelo IAT no estado todo. Então, os 21 escritórios regionais estão desenvolvendo ações de recomposição de mata ciliar e de conscientização também sobre os recursos hídricos. Aqui nós estamos então no Parque do Vitório Piaça, é, onde estamos fazendo plantio de frutíferas nativas e outras árvores nativas também para enriquecimento da mata ciliar e também a coleta de lixo aqui no entorno da, das margens impressiona a quantidade de lixo recolhido no Parque Estadual Vitório Piaça nesta manhã a chefe do IAT explica como o material vai para lá Na verdade como o Rio Ligeiro ele passa pela cidade inteira praticamente então as pessoas acabam jogando lixo no rio e com essas enxurradas que tiveram nos últimos tempos o lixo acabou vindo para aqui que aqui é uma curva né então acaba sempre acumulando um pouco mais de, de lixo do que nos outros locais.